Eu sou a Tia Mi. Hoje nós vamos conhecer as letras do alfabeto. Vai ser muito divertido. Vamos lá? A primeira letrinha do alfabeto é a letra A. Vamos fazer o som da letra A? A. A de abacaxi. A de avião. Repita comigo. A. Vamos fazer o som da letra B. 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 B de bola. B de boneca. Agora, vamos conhecer a letra C. Este é o som da letra C. C de casa. C de caminhão. Repita comigo o som da letra C. Letra D. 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 D de dedo. D de dodói. Letra E. E. E de elefante. E de estrela. Vamos repetir o som da letra E? E. Letra F. F de fogo. F de fada. Vamos repetir o som da letra F? Letra G. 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 G de gato. G de galinha. Repita comigo o som da letra G. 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 Agora, nós vamos conhecer a letra H. Quer aprender uma curiosidade? A letra H não tem som quando ela estiver no começo das palavras. E nós podemos encontrá-la no hipopótamo e também no helicóptero. Legal, né? Letra I. I. I de iguana. I de igreja. Repita comigo. I. Letra J. J de Joaninha. J de janela. Vamos repetir o som da letra J? Letra K. K de kart. K de kiwi. Vamos repetir o som da letra K? Letra L. L de laranja. L de lua. Vamos repetir o som da letra L? Letra M. M de mamãe. M de minhoca. Vamos repetir o som da letra M? Letra N. N de navio. N de não. Vamos repetir o som da letra N? Letra O. O de óculos. O de olho.
Vamos fazer o som da letra O? O. Letra P. Este é o som da letra P. P de papai. P de pato. Repita comigo o som da letra P. P. Letra Q. Q de queijo. Q de quadrado. Repita comigo o som da letra Q. Letra R. R de rato. R de relógio. Letra S. S de sapo. S de sereia. Repita comigo o som da letra S. Letra T. T de tatu. T de telefone. Repita comigo o som da letra T. Letra U. U de uva. U de unha. Repita comigo o som da letra U. U. Letra V. V de vaca. V de vovó. Repita comigo o som da letra V. Quer descobrir uma curiosidade? Vamos conhecer a letra W. Em algumas palavras, a letra W pode ter o som de U. Como, por exemplo, em waffle. Vamos repetir o som? Letra X. X de xícara. X de xixi. Vamos repetir o som da letra X? Letra Y. A letra Y também tem o som da letra I. Y de yakisoba. Y de Yakult. Letra Z. Z de zero. Z de zebra. Repita comigo. Vocês aprenderam o som de cada letra do alfabeto. Foi muito divertido estar aqui com você. Tchau, tchau e até o próximo vídeo!